jogar na mãe pra ver se quica. O que eu vou fazer? O que, que é? Vai o quê? Droga. Dormir eu consigo nessa cidade. Ora, ora, ora. A morena mais marrenta da Bahia. Tá precisando de alguma coisa? Manha. Incrível como de jatinha, rápido mesmo. O senhor nunca tinha vindo assim, não, doutor? Não, Sérgio Otávio, só de carro ou de helicóptero. La Dolce Vita. Epa! É, bom dia, dona Ana. Bom dia, senhor Antenor, bom dia. O Daniel vai pro quarto verde e a Fabiana pro azul, por favor. Pode deixar. E você, Sérgio Otávio, fique por aqui. Dona Ana Luísa vai sair com a doutora Fabiana. Vai apresentar a cidade a ela. Ela está vindo a Paraty pela primeira vez. Cidade é linda, doutora. A senhora vai ver. Mas deixa eu te mostrar primeiro a casa e o seu quarto. Eu tinha imaginado um outro tipo de casa. É, não tem a cor local de Paraty, mas é muito gostosa, você vai ver. E o mar está parecendo magnífico. Ok, tudo bem. O doutor Olavo já vai te receber, então. Obrigado, Sheila. Quer uma água? Hã? Não, não, precisa. A reunião já começou? Não, não. Você é aqui? O senhor não é o pai da... pai da Camila? Heitor, como vai? Como vai? Vocês se conhecem? Mais ou menos. Heitor, esse é o Frederico Navarro. É o gerente geral de compras. Você?